Escolhi o ponto, a gente encontrou a tua marinha pai. Se não capaz ela sair por aí, eu vou tomar, é que a minha dela, você não tomou nada. Mas ela é doidinha. Pode sair por aí, gastar um pouco de fiado. É que o Samuel disse que por aqui tem muita coisa, muita pedra preciosa nessa escavação. Então, tudo bem. E como é que vocês vão escavar, pessoas? Só com você em dúvida. Vocês vão levar um eixo para a minha dúzia de pedra nessa mina. Essa casa de uma hora tem um cofre, então, portanto. Ainda há uma espera dolorosa. 250 doentes.